o comércio de patrocínio acaba de receber um investimento pioneiro. O loteamento Aeroporto Empresarial conta com acesso privilegiado pelo trevo da BR-365. Está localizado na avenida de acesso ao aeroporto municipal, que vem sendo duplicada. O loteamento é um novo conceito exclusivo para empresas, comércio e serviços da cidade. Foi pensado para as pequenas e médias empresas. Possui lotes a partir de 500 metros quadrados e está inserido na zona industrial do novo plano diretor municipal. Conta com infraestrutura completa para você que quer começar a construir ou investir no setor. Aqui você poderá colocar em prática sua ideia com facilidade de acesso, estando de acordo com as leis municipais e ambientais, além de estar em uma área de franca expansão comercial ao lado do aeroporto municipal. O loteamento Aeroporto Empresarial sabe que pensar no futuro é agir com responsabilidade e atitude hoje. Venha e confira!